história que eu vou contar aconteceu neste local, precisamente há 50 anos atrás, na Aldeia da Pena, e conta a história de um rapaz, o João, que namorava loucamente uma rapariga, que era a Juliana, mas os pais da Juliana não impossibilitavam, não queriam o namoro dos dois. Será que eles irão ser felizes, apesar dos obstáculos que os separam? O destino que o diga. Pois bem, esta história, como todas as histórias que nós sabemos, tem o seu começo por Era Uma Vez. Deixa eu ver o que é que eu uso. Já sei. Vai buscar no velho para quebrar a meia. Estou mesmo apaixonada. Ah, João! Onde é que eles se meteria? Oh, Dona Maria do Céu, não viste o meu João? É que eu acho que o Biel é como pôr o carro de bois. Vou ver a minha mão. Já. Só um bocadinho. Espero que o meu pai não nos veja. Não vejo. João, meu amor. Ah, espero que ela venha rápido. Meu amor, ainda bem que vieste. Meu amor, fojas comigo. Eu aceito. Vai buscar a trouxa. Partimos de madrugada. Está bem, meu amor. Adeus.
sabes a novidade? Acho que a nossa filha que anda a namorar com o filho do Joel. Eu alguma vez consigo a nossa filha namorar com um rapaz daqueles que eu nunca o pude ver, nem enxergar e dizer de vida. É o resto da gente. Por, até roubo tudo e arrebento tudo. Cheira, pô. Foda-se. Fica borrachinho do caralho. Ó, Chico, leva um copo. Bora, Chico. Um copo. Chico, ele leva um copo. Bora, Chico. Oh, Chico, senta aí, leva um copo. Ô, Petra, bota aí um copo. Fica boa cheio de coragem, Chico. Ah, pá, é normal. Olha o vinho, pá, é bom. Leva o vinho, é bom, Chico. É muito bem, pá. Ah, saúde. Oh. É isso. A boa cheira. Já sabe da novidade? Ah, pá, não sei nada. O João quer namorar com a Juliana e os pais não deixam. Opa. Oh, é para dar um brinde. É para dar morte, sim. É, o pai não quer. Olha a pipa. Eu já não sei cantar, E aquele caralho do Chico foi embora. Quando eu não vejo, chego a casa. Sou o bêbado de um número da pele. Foda-se, é dia. Opa, travessa! Opa, travessa! Na casa do Chico, não consigo andar. Então, o que é que eu sou? Que aí, pá, foda-se. Ó, Filipino, ó, Filipino. Fogo, está um calor. Já andei tantos quilómetros, já estou cansado. Ó, Filipino! Ai, que eu estou aqui a pensar os cavalos. Entra, entra, estou aqui. Ó, Filipino, já acabaste de pensar os cavalos? Era para irmos acabar as quintas lá em cima antes que fique noite. Falta deitar água, vai buscar o balde que eu vou deitar fé. Este cavalo é bonito. De onde é que o foste comprar? Dá um frio. Ao professor? Somos os bons trabalhadores, vamos arrebentar para aqui também.
faço. Que calor que está hoje. Ai, que calor. Meu amor, ainda bem que fugimos. Não conseguiria viver sem ti. Ai, eu amo. Não te preocupes. Não, isto não acho. Tu vai ficar mais preto ou de branco? Nada. Mas não vai mostrar. Como estiver, é que uma bota. Não é? Olha para aqui. Olha, eu virei de um lado e do outro, e os carros onde está pior. Agora já devemos estar perdidos. Não te preocupes, meu amor. Alguém nos há de ajudar. Espero bem que sim. Olha, meu amor, dois agricultores, vou-lhe pedir ajuda. Patrão, oh patrão! Oh patrão! Quem são vocês? Dorme, meu filho, estamos no dia. Podíamos arranjar um sítio para podermos passar a noite? Estamos aqui em casa, podem ficar perto de sete. Já andámos as duas, mas viemos ali em baixo. Venham ver em casa. Mas ela não está, já não está muito tempo habitada, mas já estou a ouvir. Vamos ter muito gosto em ter vossos filhos. Ai, meu amor, a casa não está assim em condições, mas foi o que se pôde arranjar. Deixa lá, meu amor. Eu contigo estava em qualquer parte. Ai, meu amor, hoje de manhã acordei com mau pressentimento. Não sei porquê, pá, mas não confio nada naqueles dois. Nos deram abrigo. Não te preocupes, eles parecem ser boas pessoas. Limpa a cozinha que eu vou à casa. Ai, meu amor, não te demores, por favor. Estou com muito medo de ficar aqui sozinha. Eu vou gostar. Ai, meu amor. Ai. Ai, estou com um sentimento de alegria. Nós moramos numa boa casa. Tem é um buraquito no telhado, temos que compor. Rocha, aquela gaja é mesmo boa, ainda não pode sexo com ela.